Rapaziada, um tempão aqui sumido, tá ligado, né? Tamo aí, né? De quebradinha, às vezes mesmo sem conteúdo, às vezes correria do dia a dia, tá ligado? Muita coisa pra resolver, rapaziada. A gente sabe como é, né? Tá ligado? Rapaziada, vim trazer umas diquinhas pra vocês hoje. Você tem sua fanzinha, sua 160, sua Titan, Start. Start é menos um pouquinho, mas também dá esses barulhinhos chato. Mas principalmente fã e a Titan, tá ligado, rapaziada? Dá uns barulhinhos que a gente pode estar resolvendo e amenizando isso. Vocês já sabem como? Vou estar mostrando pra vocês agora como você vai estar amenizando o barulho da sua moto, independente dela. Primeira forma de estar amenizando o barulhinho nessa fanzinha linda, rapaziada. Fala se essa fã não tá o pelo. Tá precisando algumas pecinhas, algumas coisinhas, mas mesmo assim ela tá bonitinha, né, rapaziada? Tá ligado, né? A fãzinha tá naquele jeito. Então vamos lá, rapaziada. Passou uma moto aqui, barulho. Mas enfim, eu acho que vocês estão me escutando de boa. Vamos lá para a primeira coisa que vai fazer você diminuir bastante o barulho na sua moto. Primeiramente, rapaziada, um lugar que dá muito barulho na moto é isso aqui, ó. Ele bate muito aqui, rapaziada, ó. Quando você acelera, rapaziada, principalmente se for numa estrada ruim, isso aqui começa a bater muito, tá ligado? Isso aqui começa a bater muito e acaba fazendo aquele barulhinho chato. O que você pode fazer, eu não botei aqui, mas o que você pode fazer pra tá amenizando? Você chega aqui, rapaziada, ó, nessa vaguinha, tá ligado aqui, e você coloca um dupla face. Um dupla face fininho, rapaziada, não vai nem perceber e vai tá melhorando muito. Eu garanto pra vocês que vai tá melhorando muito mesmo o barulho nessa moto. Outra coisa chata, rapaziada, que bate muito, ó, essa placa aqui, ó. Deixa eu mostrar pra vocês, deixa eu focar. Ela bate muito, rapaziada, porque ela tá solta, tá ligado? E do mesmo jeito você pode passar uma dupla facezinha aqui. É porque eu tô sem a dupla facezinha aqui agora que acabou, que eu tirei a placa, limpei tudo, tá ligado, rapaziada? E aí eu tiro tudo, limpo e eu acabo não colocando no lugar, rapaziada. Mas enfim, garanto que se você botar uma fitinha dupla face aqui, vai estar melhorando muito, muito mesmo, rapaziada. É porque não tem como vocês verem assim por vídeo, vocês vão ver melhor pessoalmente. Olha, esses barulhos aqui são muito chatos, rapaziada, de verdade mesmo. É igual isso aqui, quando isso aqui, esse pé aqui, quando ele tá ringindo, você passar um lubrificantezinho aqui, ó, um WD e tal, melhora muito, rapaziada. Você não tem noção assim por vídeo não, mas pessoalmente eu garanto pra vocês que melhora bastante. Outra coisa que bate aqui, rapaziada, ó. Essas bengalas, rapaziada, ela bate muito. Mas por que, Ademilson, ela bate? Às vezes tem umas motos que mancha aqui, tá ligado? Porque, rapaziada, o óleo da bengala precisa tá cheinho, né? E eu já vi muitos casos, não foi o caso da minha, né? Só que eu já vi muito caso da galera falando que a Honda, ela não enche todo, não completa direito. E aí, mal saiu da concessionária, já tem que mexer no óleo, começa a bater. É mal bololô, rapaziada, tá ligado? Então, caso a sua apresente isso, é bom você estar de olho pra tá levando até a Honda, né? Tá dando aquela olhadinha, rapaziada. Porque, né? Vamos cuidar, né? E esses outros casos é fácil de você resolver, rapaziada. Como eu falei, uma dupla facezinha, você consegue estar resolvendo aí tranquilo. Rapaziada, foram algumas diquinhas, coisas que eu vi aqui que eu não gosto, que eu vi como resolver. Eu disse, eu vou passar pra galera, tá ligado? Tá resolvendo também. Aí vão dizer, é probleminha, isso aí que eu consigo resolver. Então, rapaziada, tá ligado, né? Vamos deixar de conversa. Foi bom pra você, se ele ajudou, se solucionou seu problema, se ajudou, dá aquela fortalecida no like, tamo aí rumo a 1000 inscritos, rapaziada, tá ligado? E é isso, rapaziada, qualquer diquinha, tá ligado, desse tipo assim, eu vou passando pra vocês. Comenta aí no comentário as dicas que você quer ver, dúvidas sobre a moto, sobre a linha CG, tá ligado? Eu vou estar tirando pra vocês, tamo junto aí, é nóis. Dá aquele fortalecimento no like forte, rapaziada, fortão. Fui!